wanna show it, don't wanna show you how badly I am in need of you. Olá, sejam muito bem-vindos a essa segunda-feira e conforme nós prometemos na semana passada, eu e a Graça iríamos trazer a Luísa novamente aqui no programa para falar do Estúdio Luísa Pilau, que é referência, não é, Luísa? Porque tem tudo lá. É, também são alguns anos. Pois é, quantos anos de estúdio, Luísa? A gente tem 23 anos. Que era ali na Marquesa de Pombal, Marquês, né? É, ficamos um tempão lá e agora a gente está. E ele tinha a mesma proposta do estúdio de hoje? A gente vai aprimorando, né? A gente vai amadurecendo e sabendo, né? Entendendo melhor o que a gente quer ser, né? Isso é uma das coisas boas. Sim, assim, e principalmente também o que o público espera, não é? Também. É que hoje, assim, existem... A gente se foca muito nas pessoas, claro, né? Então eu acho que vai mudando, a época vai, enfim, de um lado para o outro a gente vai se adequando, né? Pois é, diferente do que as pessoas pensam, não é, Graça? O estúdio não atende somente profissionais da área. Ele atende também o consumidor final. Exato. Não é? Exato. Quando tem profissional, vai, a Graça sabe bem. Quando o profissional entra, a gente respeita o profissional acima de tudo. Claro. Né? Então, se a Graça especifica um produto X para o cliente, nada, a gente não vai interferir. Sim, até porque a Graça já conhece a história daquele cliente, a expectativa dele. Então, né? Isso é sagrado. Agora, quando o consumidor vai sem arquiteto, aí a gente tem condições de ajudar muito o cliente. Sim, aí a gente provavelmente interfere. Tem aquele cliente que chega e quer alguma coisa diferente, mas nem sabe o que ele quer, não é? Exato. E daí vocês dão toda a orientação. Aí a gente conversa, porque uma boa especificação é o sucesso ou não de um projeto, né? Se tu conversares muito com o cliente para entender as necessidades, as expectativas que claro. Ele tem, né? Isso é a bola da vez. Não, e além de o estúdio ser lindo de morrer, gente, quando a gente entra lá no estúdio da Luísa Pilau, a Graça já tinha me dito que tu não tem nem a impressão de estar em Porto Alegre, né? Sim. Porque não tem nenhum espaço similar aqui em Porto Alegre. É bem diferente. É bem diferenciado. É bem. Quem conhece por aí já sabe. Eu diria que até fora de Porto Alegre, eu conheço muito o mercado, porque tenho a loja há bastante tempo, né? É, e o conceito do estúdio é ser um estúdio mesmo, tá? É uma casa que a própria Luísa Pilau, pra quem não conhece, ela é arquiteta. A Luísa, ela quis trazer, porque ela já está há 23 anos aí no mercado e ela mantém essa linha de todos os produtos do estúdio exclusivos. Então você pode procurar que não vai ter em outro lugar, somente no estúdio. Ela tem representações de produtos, tá? Nacionais, produtos importados, e o estúdio tem essa pincelada. Então nós arquitetos, quando projetamos, nós estamos sempre em busca de novidades e tendência. E o legal do estúdio é que a gente encontra todas essas inspirações no estúdio. E isso é legal porque claro. Quando a gente já chega com o projeto, a gente já chega com o produto certo. Queremos aquele revestimento que tu trouxe da feira tal. Isso é muito legal. E o cliente que nos assiste, que está sempre assistindo o Arquitetando com Graça Brenner, todo domingo, fica antenada em tudo que a gente mostra. Claro. E tudo que a gente mostra, grande parte, a Luísa traz de feira. Agora teve a feira de Milão, com muita coisa aí diferente, bacana. E o estúdio já tá trazendo outros revestimentos novos. Sim, tem que estar sempre super antenado. Sempre pesquisando, não é, Luísa? É, tá sempre atualizado. E eu faço a curadoria dos produtos, dos fornecedores. Isso é importante. Por exemplo, tem uma fábrica que quer trabalhar com estúdio. Tá. Aí eu vou olhar o produto. Sim, não é qualquer fábrica não. que entra. Eu não, vou né? dizer sim ou eu vou dizer tem não. Tá alinhado ou... É que tem que seguir os padrões. Ao que eu penso. Sim, os padrões do estúdio.
estúdio e o conceito do estúdio. Porque a gente, o estúdio, ele tem um conceito de ser um estúdio totalmente que trabalha com materiais sustentáveis. A natureza tem todo esse conceito de trazer a natureza. Todo o conceito do uso da madeira, do concreto. O estúdio, ele trabalha desde o revestimento, eu até brinco, até a parte de decoração. Porque no estúdio tem tapetes exclusivos. O estúdio trabalha com uma linha aí da Santa Mônica. Os tapetes, aqueles, os Revolution, que nós já mostramos em outro programa, que é aquele da tapete Baikami. Da Baikami, que é pra quem tem pet, pra quem tem animalzinhos de estimação. Então o estúdio, assim, ó, ele tem uma infinidade, ele trabalha com produtos tanto pra área interna, que é pro design de interiores, quanto também pra área externa. Mas foi esse o tempo, não é? Que quem tinha... A maioria das pessoas tem seus bichinhos de estimação, que tu tem que recolher as coisas no dia a dia e só colocar quando vem visita pra eles não estragarem. Hoje tem produtos específicos para isso, tem, né? A gente tem um a casa tapete, sempre linda, não é? Exatamente. A Graça já utiliza bastante esse tapete, que é o Revolution. Que é magnífico, assim, é pra área externa, tu pode molhar, não tem que sair, tá chovendo, vamos sair recolher o tapete. Ele é pra área externa e eu usei ele em área interna, numa sala de estar e jantar. É, e ficou maravilhoso, ficou divino, sabe? E outra coisa que é muito importante a gente ter todo o suporte do estúdio, porque todos os produtos do estúdio, eles têm a garantia. Tu compra um produto lá e tu sabe que tu tá indicando pro teu cliente um produto de qualidade. Um produto aí que tem toda esse suporte, isso é muito importante. Mas é que isso também se deve ao nome Luísa Pilau, que nesses anos de loja, não é, Luísa? Foram super conquistados, com muita credibilidade, muita seriedade, não é? Eu não vendo produto só por vender. Claro. Eu gosto de atender bem ao cliente, esse é o mote da loja, assim, em primeiro lugar. Então, sustentabilidade é uma coisa que está muito forte no estúdio. Por exemplo, chega um cliente com um piso de madeira, eu quero botar em cima um laminado, um porcelanato, pelo amor de Deus, não faz isso. Tens um piso valioso, aconchegante, como a madeira, eu indico profissionais para lixar, revitalizar, e a pessoa fica com a madeira. E aí eu vou ficar contente comigo mesmo e a pessoa também vai gostar disso aí. Né? Não, e essa transparência é que conquista o cliente, não é, Luísa? Eu acho isso, assim, super importante, porque isso te dá segurança de tu ir num lugar e tu saber que tu vai estar recebendo uma opinião muito sincera. Nossa, tu tem que ver as pessoas que eu recebo, assim, até essa semana passada a gente recebeu um casal de Brasília. E aí tinha uma parente aqui e eles estavam construindo, não, vou te levar lá na Luísa. Aí senão, provavelmente não vão comprar pela distância, né, do estúdio. Mas eu fiquei feliz por ser uma referência, né? Sem e a pessoa ter mandado o casal de amigos. Não, mas o estúdio é irresistível. O estúdio é uma referência. O estúdio é uma referência tanto para nós, arquitetos, porque tem coisas diferentes, ele está sempre se renovando, como para quem vai lá a primeira vez, o consumidor, o consumidor que está em busca de... Está construindo, ele vai e se encanta com o estúdio. Que está em busca de qualidade, não é? E além de um tudo, bom assessoramento, o atendimento, do estúdio é muito bom, porque o estúdio tem todo esse conceito de casa, esse conceito de... Não, aquela casa é uma delícia, né? O conceito de tu tá dentro de uma casa, né? Tu sentir dentro de uma casa e tu imaginar aqueles produtos dentro da tua casa. Isso é muito bacana. E as pessoas chegam, é muito interessante, porque eu queria muito o que eu consegui. Quero que as pessoas se sentissem em casa, dentro. Então tu conseguisse. Consegui. Porque a pessoa chega lá e diz assim, que bom, eu queria morar num lugar assim. Não, a gente não consegue se mudar pro estúdio. Ela pergunta assim, a Luísa mora no andar de cima? A Luísa mora no andar de baixo? Não, não. Eu disse pra Luísa, amiga, eu gostaria de morar nesse teu estúdio, porque quem não gostaria, Graça? Aquela área externa, convido você que está nos assistindo,
vá conhecer o estúdio, vá lá tomar um cafezinho. Se não gosta de cafezinho, tem uma água tem saborizada, tem chá. A Luísa é uma ótima anfitriã. Bah, excelente! E a área externa dela, ela tem um deck, gente, todo voltado assim para a natureza. É uma área fantástica, além de contar com os painéis da Renovar. Não, eu vou até te dizer uma coisa, eu até vou mais longe. Eu acho que quem quer se atualizar, vai no estúdio. É, sim. Pra saber o que que tá acontecendo. Vai saber o que que é a tendência, né? Se não assistiu o Arquitetando com Graça Brenner, tá? Que toda semana nós trouxemos aí novidades do estúdio, daí a gente dá uma pincelada exclusiva, né, em cada produto. Vá lá ver o que que tá acontecendo aí dentro da arquitetura, do design, tanto de interiores quanto a parte de paisagismo. Dá uma passadinha no estúdio. Como é que funcionam os horários do estúdio, Luísa? A gente trabalha de segunda a sexta, das 9 às 18h30, sem interrupção. Tá. Tem estacionamento, que é ótimo. Isso, Rua Calma. E aos sábados a gente trabalha das 10 às 13 horas. E vale marcar um horário se não dá para ir nesses horários? Claro, pode ser. Imagina, a gente espera, às vezes chega cliente 7, 8 da noite, a gente fica esperando. Então assim, ó, com ou sem o seu arquiteto, a Luísa Pilau, o estúdio Luísa Pilau está ali esperando. E lá a gente sai, ó, completamente informado de todas as tendências. Menina, super, super obrigada. Obrigada. Luísa, a casa aqui é tua também, Luísa sabe disso. Estou me sentindo em casa. E graças, semana que vem a gente se vê, né? Claro, semana que vem nós vamos trazer mais e mais novidades. Porque o nosso objetivo é trazer sempre novidades para quem nos assiste. Isso é ótimo. É isso aí. E domingo, então não percam também, Arquitetando com Graça Brenner, a partir das 16 horas. Nós vamos fundir comercial, mas não sei nem que a gente já volta. Meu nome é Fabrício Bartz, sou diretor comercial na Bartz Móveis Planejados, com fábrica em Camaquã, aqui no Rio Grande do Sul, já há 22 anos, e com essa unidade própria de fábrica aqui já há quase um ano aqui em Porto Alegre, na Quintino Bocaiúva. E nós anunciamos no Feminíssima já desde o ano passado, e nós procuramos nunca nos causar o próprio efeito avestruz, aquele que em tempo de crise a gente enfia a cabeça no buraco, né, e só fica vendo a coisa acontecer. Acho que nesse momento a gente deve procurar sempre inovar, buscar um diferencial no mercado e procurar alternativas para atrair o nosso cliente, satisfazê-lo e mostrar a nossa cara, né, e nosso produto para que o cliente consiga visitar a nossa loja e conhecer realmente o nosso diferencial. E nós encontramos no Feminíssima esse diferencial, onde a gente consegue, dentro de todos os nossos programas semanais, apresentar o nosso produto, nossa inovação, nossas promoções, e temos sentido na prática e nos números esse diferencial. O cliente tem vindo para cá e tem citado que tem visto o nosso comercial junto com a Carmen. Então, para a gente, da Bartz Móveis Planejados, inovar e fazer propaganda nos tempos de crise tem sido fundamental. Então, eu recomendo aí a Agenda Feminíssima.
essencial para o seu dia. Aumentar a sua disposição, melhorar seu desempenho, ter confiança para atingir seus objetivos, mais cuidado para você ou para quem você ama. Todos somos únicos. Por isso, cuidamos de você do jeito que você precisa. Cienza Farma. Muitos têm ouvido falar hoje em dia sobre harmonização facial e nem todo mundo sabe o que é harmonização facial. Daí eu estou aqui com o nosso mestre, assim, que é um professor para nós toda semana, que é o Dr. Tadeu Martins, aqui direto da Mesoclínica. É só o que você ouve falar, não é, doutor? Harmonização facial. É, se ouve falar bastante. Bastante, a mulherada está falando mais bastante. Mais do que se ouve falar, se tem necessidade. Pois quase, é, esse quase é o problema. Todos nós temos necessidade de fazer harmonização. Excetuando-se muito poucas pessoas, a grande maioria merece, né? Pode até se dar de aniversário. É um luxo, né? Me diz uma coisa, doutor. A harmonização facial, ela é feita dentro do consultório, não é? Isso. Não é, é minimamente invasiva. Também é minimamente invasiva. Minimamente invasiva. E anestesia local, se tomar, né? Local, se necessário. Se necessidade. O que é a harmonização facial, para quem não sabe? Bom, nós podemos harmonizar uma face para corrigir um defeito. Isso é uma harmonização, um tipo de harmonização onde eu estou corrigindo um defeito. Então aquela pessoa que nasce com uma simetria, exato, ou nasce sem queixo. Isso. Não é? Ou com a pontinha do nariz. Ou com a pontinha do nariz de bruxa. É, que daí dá para dar uma levantadinha. Dá para levantar a ponta do nariz. É, com as orelhas. Ou que fica. Né? É, com as orelhas murchas. É, isso são defeitos. Não, olha que tristeza, as orelhas murchas. As orelhas murchas. Né? Me diz uma coisa, doutor. A gente, à medida que vai envelhecendo, a lei da gravidade faz com que desça tudo. Várias inclusive coisas. A ponta do nariz, o queixo, nariz, tudo, não é? A ponta do nariz, sim. Esperge o contorno facial. É, aquilo que é tão bonito na juventude, pois é. Um ângulo de mandíbula bem pronunciado. Bem pronunciado. Um ramo de mandíbula, ramo que liga o ângulo à ponta do queixo, reto. Isso tanto para homens quanto para mulheres? Exatamente, linear. E o próprio queixo, que muitas vezes se nasce com pouco queixo. Né? Tá, mas o queixo também cai, a pontinha do queixo, com idade? É difícil, não. É mais o nariz. É mais o nariz, né? Porque tem-se a ideia que a ponta do nariz continua crescendo e que há um afrouxamento dessa musculatura. Do pilar, desse pilarzinho central, e a ponta do nariz desce. Então isso com um procedimento de 10 minutos você consegue fazer uma elevação, recolocar. Ou então você pode fazer uma redução do tamanho do nariz, na verdade aumentando o tamanho. Pois é, isso é curioso, não é? Quando nós temos um nariz que tem uma elevação aqui nessa parte central, que ele é nariz parece adunco. Exatamente. Eu fiz isso. Não, mas sim, a gente fizesse via plástico. Não. Ah, tu fizesse exatamente. Faz muitos anos eu nem me conhecia. Nem me conhecia, exatamente. Nem conhecia. Então o que se faz? Se aumenta antes e depois do pico. Então o pico normalmente está no meio. A gente aumenta daqui até aqui e daqui até aqui. E a parte de cima fica reta. Então, na realidade, isso foi um aumento, pois eu preenchi duas regiões. E na realidade, se a gente olha o nariz, isso é uma ilusão de ótica, tu olha a foto do nariz, tu vês um nariz menor. Então ele fica mais bonito e
do ponto de vista visual, ele reduziu, apesar de, claro, se tu for pesar esse nariz, ele está mais pesado, né? Porque ele ganhou massa. Claro. Então ele ganha massa, mas a impressão, a ilusão de ótica é de que ele ficou menor. É, e se levantar a ponta, melhor ainda. Tá. Outra coisa que se faz é repor as maçãs. E principalmente repor essa parte aqui, ó. Vai um pouquinho acima da orelha. As maçãs também caem com a idade. Também caem, né? Porque o músculo deixa de funcionar e esse músculo atrofia. Então a gente pode fazer a reposição da maçã e do zigomático. O zigomático é aquilo que você, quando se faz, o aumento do zigomático é para dar esta covinha aqui no centro, no meio do rosto, e fazer um efeito blush. Como se tivesse feito uma bichectomia. É, exatamente. Então a gente faz o ângulo da mandíbula, o queixo e esta região aqui, e na realidade se faz uma... Parece que o rosto diminuiu de tamanho um pouquinho e fica harmonizado. Aliás, o teu rosto dá pra dar uma aula no teu rosto do que não precisa. Como assim? Não entendi. Sim, do que tu não precisas. Tu não precisa fazer nada disso. Já está suficientemente bem. A vontade que eu tenho é de me sentar aqui e fazer tudo. Tu já tem aquele solquinho aqui no meio. Já tem toda... Mas isso é truque de maquiagem. Isso é truque, pois é. Não, mas depende da conformação do rosto. Me diz uma coisa. Tem pessoas que precisam muito, né? Pessoa que está murcha, está caída, está... Tu olha e tá detonado mesmo. Pois é, porque nós, as mulheres, principalmente, a gente se apavora quando tu começa a sentir tudo descendo, né? É, quando tem sulcos muito profundos. E quando se faz, é mais para devolver aquele volume que tinha perdido. Para devolver o que tinha perdido ou aquilo que nunca teve. E é nessa parte aqui da região da maçã do rosto que as pessoas exageram, muitas pessoas exageram Aí depende do profissional que está aplicando. Do profissional que está aplicando e muitas vezes somado à vontade do paciente. Então eu acho que o médico, o profissional que está fazendo esse procedimento, não pode ceder aos desejos do paciente. O paciente chega aqui, ele quer ficar com o lábio dessa grossura, bem surdo, eu não vou fazer. Porque aquilo ali que está andando na rua é o meu cartão de visitas. Com certeza. Para todo mundo que ela contar, olha que lindo o meu lábio, foi o doutor Gabriel que fez, vão pensar, bom, esse cara trabalha mal. Né? Então, não se pode ceder à pressão do paciente. A gente tem que fazer de acordo com o bom gosto. Agora, realmente, nem todos têm bom gosto, nem costureiro. Certo, né? Tu vai numa loja, compra uma roupa, tem roupas horrorosas e roupas bonitas. E o rosto também, ele pode se tornar... E a gente tem que ter muito cuidado com o que profissional fazer, não é, doutor? Não, isso pra tudo, não. Sabe que eu tenho uma conhecida que ela é uma mulher muito bonita, era, porque depois que ela fez a chamada harmonização facial no rosto inteiro, ela perdeu primeiro, parece que ela não tem mais a mesma expressão. E ela ficou extremamente exagerada nessa parte do queixo, na boca. Ficou tão exagerada que ela se estragou. É, nós temos dois exemplos. A Monique Evans, que foi a mulher mais bonita do Brasil, hoje o rosto dela está detonado de tanto bioplastia mal feita. Porque corrigiu o defeito com o procedimento errado. Claro. Tá? E a outra é a Gretchen. É verdade. Do meu ponto de vista, está horrorosa. Estragada. Eu jamais faria um preenchimento para deixar alguém com os traços da Gretchen, né? Com aqueles lábios extremamente grossos. Provavelmente ela gosta. Claro. É, então esse é um cuidado que tem que se tomar. Esse é um cuidado. A partir de que idade que a gente pode começar a fazer esses procedimentos? Qualquer idade. Às vezes uma menina de 18 anos, ela tem, por exemplo, rugas de expressão. Então se consegue harmonizar o rosto através da toxina botulínica, né? Aquilo que todo mundo conhece por Botox, que é uma marca. Então, uma menina quando sorri, ou quando olha para cima, ou quando o sol bate, enche de linhas transversais na testa e nessa região. A menina ou um rapaz, claro. Qualquer, não tem sexo.
aquilo ali de tanto enruga e desenruga, é que nem uma gatinha. Claro. É, de tanto enrugar e desenrugar, formam marcas permanentes que no futuro vão se tornar rugas, que para remover é muito difícil. É muito difícil. Dá para remover? Dá. Mas é muito difícil. Tá, e o senhor aconselha, assim, por exemplo, uma moça de 20 e poucos anos que não tem ruga nenhuma, já começar a fazer como uma prevenção? Essa pessoa sim. Provavelmente nunca vai ter rugas. Ah, sim, ela não vai ter as rugas produzidas pelas rugas. É ruga sim. Produzida por ruga de expressão. Porque a ruga de expressão é comandada pelo movimento. Claro. O movimento muscular faz, os músculos se contraem e fazem aquela sequência de rugas. Aquela vai fazer uma permanente. Então, isso funciona para embelezar momentaneamente. Obviamente, não é para deixar a testa parada, estaqueada, claro. como se nada... Como se não tivesse expressão como nenhuma. Se não tivesse expressão nenhuma. Tem que fazer para que ela possa mexer um pouquinho. Claro. Tá? E vai evitar que ela tenha, no futuro, que fazer um peeling de fenol profundo claro. Para tirar todas aquelas rugas produzidas pela própria expressão. E tem pessoas que aplicam o Botox e que a impressão que a gente tem é que elas têm dois grampinhos segurando aqui. É, aí é uma questão. Isso fica muito aí feio. É uma questão de organizar os pontos de colocação. Eu não coloco num ponto e não coloco num outro, um outro logo acima para fazer a compensação, eu vou ter aquela sobrancelha arqueada. Às vezes é uma só. Se tu encontra uma pessoa que tu não vê há tempo, ela tem uma sobrancelha lá em cima e a outra está abaixo. O cara, a pessoa que colocou, errou a distribuição e não sabe reparar. Porque dá para reparar. Mas isso é experiência também, não é? É, tu vai aprendendo, tu faz um pontinho e ela desce de novo. Porque tu, na realidade tu estás balanceando a aplicação do produto. Quando coloca num produto e não faz a contrapartida, claro. Logo acima ou um pouquinho do lado, tu está fazendo... com que permaneça um movimento indesejável para que ele... Há quantos anos o senhor trabalha com harmonização facial? Há mais de 20. Mais de 20, mais né? De 20. Foi um dos pioneiros aqui no Rio Grande do Sul, não é? Olha, dentro dessa área de aplicação, de aplicação de toxina botulínica, de preenchimentos, se eu não fui o primeiro, eu fui o segundo, ou fui o terceiro, não sei, exatamente eu não posso precisar. Por isso que eu sentar aqui e perguntar pro Dr. Tadeu, porque a gente sabe que tudo que ele diz é muito embasado e é muito assim, da tua experiência, não é, doutor? Este ano, agora no mês de abril, este ano nós estamos, a Mesoclínica está fazendo 30 anos. Bacana. No dia 28 de abril, nós estamos comemorando os 30 anos de existência isso não é para qualquer um. Da Mesoclínica, agora em novo endereço, né? Numa casa nova. Endereço maravilhoso. E com uma companhia maravilhosa, que é do Dr. Márcio Wagner, que eu conheci. Eu conheço o Márcio há mais de 10 anos, e eu digo que nós temos aqui também, a aquisição da Mesoclínica, um dos melhores profissionais da odontologia do Rio Grande do Sul. Ele é maravilhoso, o trabalho dele é espetacular. Ele é maravilhoso mesmo, eu até já disse na outra matéria que eu sou fã do Dr. Márcio, porque eu acho ele assim uma enciclopédia ambulante, além de ser um profissional incrível, não é? Exatamente. E quando a gente está ali na sala de espera, são só elogios para a Mesoclínica, para a equipe que vocês montaram aqui. Gente, assim, ó, quem não conhece essa casa, quem não conhece a Mesoclínica é maravilhosa e a gente conta aqui com profissionais de muita credibilidade, assim como o Dr. Tadeu. Ninguém fica 30 anos com uma clínica aberta, não é, doutor? Sem credibilidade, né? É difícil. É isso aí, a Mesoclínica fica aqui na América, o Vespúcio número 27. E semana que vem, é claro que a gente volta aqui com o Dr. Tadeu. Prometeu e cumpriu.
de falar da novidade da Casa Máxima. É verdade. Tô tão baixinha pra Titi. Eu tô sem salto. Não, não. Isso sim é novidade. Isso é novidade. Tá, então tá. Olha, gente, o prometido é devido. Casa Máxima agora tem também persianas de todos os tipos, motorizadas, manuais, diferentes tecidos, diferentes acabamentos, que compõem toda a ambientação que a gente precisa. Era só o que faltava aqui, não é? Pra vocês, arquitetos, e até pra gente também, que é consumidor final, que era persiana, não é? Claro, lembra que a gente até comentou no outro programa que é ideal a gente ter a persiana quando a gente vai combinar com uma cortina, quer ver o reposteiro, quer fazer a comparação entre os tecidos, a cor da persiana, os diferentes acabamentos. Eu acho que o Augusto só agregou. E hoje em dia elas estão lindas, né? Lindas, lindas. Essa aqui é a celular, cor na moda agora, né? Cinzas. São muito bonitas, muito bonitas. Pois é, e tem as motorizadas também. Vamos lá pra vitrine pra mostrar? Vamos vendo. Direto aqui da vitrine da Casa Máxima, nós vamos falar do conforto que é ter uma persiana motorizada. É verdade. É, eu acho que ela, além de agregar esse conforto, essa sofisticação de poder decidir em que momento a gente vai abrir a nossa casa, nossas janelas, claro, para o exterior, a gente também tem uma grande possibilidade com a motorização de parar o movimento da persiana aonde nós achamos que é necessário. Isso é bárbaro, né? Isso é fundamental. E aliado aos tipos diferentes de tecido que a gente tem para as persianas, a gente consegue uma flexibilidade inacreditável, que eu acho que é o que nós procuramos mais hoje claro. Em dia, né? A gente quer algo que seja prático, que seja confortável para o nosso dia a dia, mas também tem que ser um produto flexível, que seja fácil de fazer manutenção e, em especial, que não seja caro, agregando todas essas características. Essa oportunidade eu acho que o Augusto está nos mostrando, né? Aqui na Casa Máxima com a Persilux, só agrega valor a todo o produto. E claro, né? Eu acho que motorizar é fundamental. Até porque eu gosto de estar aqui como nós estamos, no sofá, conversando, e aí a gente vai acionar um botão. Tem coisa melhor? Não, não tem, né? Né? Claro que não, né? Gente, nós queremos convidá-los então para vir conhecer a linha de persianas aqui da Casa Máxima, que é da Persilux, não é, Carlos? Isso, da Persilux. E que, claro, aprovada aqui pelo nosso querido Carlos Lemos, arquiteto, amigo, amado, tudo, né? Aqui direto da Casa Máxima, que fica na Benjamin Constant, tem outra na Venceslau Escobar. Em Mas Miami? Vem. É, tem em Miami que eu não fui ainda, tá, gente? A gente ainda tá negociando. Nós estamos pedindo. É, mas particularmente, as duas são legais, mas assim, ó, aqui na da Benjamin, gente. Essa mora no meu coração. É, não coração adianta. Mesmo. Vem não falar adianta. Com a Indiara. É isso aí, semana que vem tem mais. Eu sou a Cláudia da Bilizária e este ano, 2018, é o nosso quinto ano de participação no Feminisma. Bom, eu gostaria de falar para vocês que antes de nós participarmos do Feminisma, nós éramos, já falei numa outra gravação, uma loja de bairro. Nós passamos a ter projeção aqui em Porto Alegre, a ser reconhecida como uma loja da cidade, depois que nós passamos a aparecer no Feminisma. Eu tenho muita simpatia pela equipe, pelo trabalho, muito respeito pelo trabalho desenvolvido pela Carmen e pela equipe, mas eu também tenho a apresentar para vocês os resultados, né? Os resultados são os melhores possíveis, porque isso nos coloca numa vitrine. E o nosso público, que é composto essencialmente de mulheres, ele, aos domingos e depois, quando o programa passou a ser reprisado durante a semana no Canal 20, essas pessoas, elas passaram a nos ver mais, a saber mais de nós. E principalmente por essa credibilidade e conhecimento que a Carmen e a equipe dela passam, é um programa que é muito respeitado e esperado.
moda. Essa é uma questão. Então eu gosto do feminismo, ele me trouxe bons resultados, a nossa participação no programa, justamente por isso, porque realmente a gente pode comprovar que as clientes vêm à loja por causa do programa. E a segunda coisa, eu não tenho formação em marketing, mas eu acho super importante que numa época difícil como essa que nós estamos enfrentando, uma época em que nós temos adversidades econômicas e que nós dividimos a atenção deste público, é muito importante nós nos colocarmos num canal, numa mídia, nós estarmos presentes, nós sacudirmos, como eu gosto de dizer, a nossa bandeira. Porque certamente o cliente não vai aparecer, o cliente não vai saber a nosso respeito se nós estivermos na nossa loja fechadinhos. Isso não vai acontecer. Então, se vocês estão pensando em fazer um investimento, é isso. Eu acredito muito neste programa e, se quiserem conversar comigo a respeito, estou aqui à disposição. A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Thank you.
dia tão esperado por quem já conhece do Fundi do Biergarten. E para aqueles que não conhecem, vale a pena vir conhecer para depois também esperar ansiosamente a abertura dos trabalhos do Fundi. Cláudio, me diz uma coisa, agora chegou a hora do Fundi que todo mundo pede, não é? Chegou a hora, é agora. Pois é, e esse é considerado o melhor Fundi, gente, aqui de Porto Alegre. Aliás, eu acho que é um dos poucos que tem, não é? Mas ele não deve nada para qualquer Fundi de Gramado. Quem vem aqui diz que não comeu Fundi melhor, não é? Quais são, como é que funciona o Fundi aqui, Cláudio? O Fundi é uma sequência, são três sequências. O Fundi de queijo, com acompanhamentos. O Fundi dos filés, com acompanhamentos, com os molhos. E o fundi doce dos chocolates. Pois é, imagine com gente... chocolate preto, chocolate branco e doce de leite. Não, o de doce de leite é pra matar. Não, né, é Paulo? Opção, a gente serve os três. Os três. Ele prefere o de chocolate, que eu sei, né? Porque tu já me disse. Eu prefiro de doce de leite, acabei com doce de leite, eu comi aqui. Gente, o fundi daqui é um espetáculo. E além de tudo, a gente curte uma lareirinha, não é? Fica um ambiente super propício, romântico, não é? Um vinho. Pra aproveitar um vinhozinho, não é, Cláudio? E essa casa aqui super aconchegante, que já tem uma tradição aqui em Porto Alegre. Bom, nós sabemos, Cláudio, que existem dois Biergarten, uma Teixeira Mendes e o outro aqui próximo da Praça Japão, que é onde nós estamos. Os Isso. dois têm fundi à noite ou não? Os dois serão almoço ao meio-dia. Tá, que é maravilhoso. Vamos abrir um parêntese. O Biergarten Teixeira Mendes serve filés à la carte. Tá, os famosos, filés do Biergarten. E que são os melhores filés também de Porto Alegre, a gente arrisca dizer. Este Biergarten aqui na próxima Praça Japão, a gente trabalha com fundi. Tá, é só esse que trabalha com fundi, o outro só não, esse, não é? No período do inverno agora, né? Pois é, e ele começou agora em maio e vai até quando o fundi? 3 ou 4 meses, dependendo do inverno. Dependendo do friozinho. Até final de julho é certo, se tiver frio, agosto também. Tá, e o fundi ele funciona todos os dias ou ele tem dias especiais? Funciona de quarta a sábado. De quarta a sábado. Das 19 às 23. Pois é, e gente, assim, ó, pra quem quiser garantir um lugar, porque nos dias muito frios é muito concorrido, não é, Cláudio? Daí é bom fazer uma reserva, mas necessariamente não precisa, pode chegar direto, não é? Tem bastante lugar. Agora, se for muito frio, final de semana, sexta, sábado, é bom reservar. Daí é bom reservar. E em datas comemorativas, como o Dia dos Namorados, daí sim, daí tem que reservar, não é? Dia dos Namorados vai ser numa terça-feira. A casa abre de quarta a sábado. Porém, naquela semana, o Dia dos Namorados, vamos abrir na segunda, terça, quarta, quinta, semana toda. Sim, não pode deixar os namorados na mão, né? Não, não. Inclusive vai abrir até na segunda, né? Até na segunda? Tá, então aqueles que não puderem comemorar na terça podem vir na segunda ou na quarta, naquela semana. Toda semana os namorados, casados, que são eternos namorados, vão poder curtir aqui esse Sempre fundi de bar. Quarta a sábado. Sempre de quarta a sábado. E no Dia dos Namorados, aí tem reservas. Prazo 19h30 e... 19h30 ou 22h30. São dois horários. A gente pede que quem tiver interesse que ligue e reserve, porque assim, claro, vai chegar um momento que não tem mais reserva. Foi o que ligam, aconteceu no ano passado. As pessoas ligam e não tem mais horário. Não, imaginem, o melhor fundi de Porto Alegre, super concorrido, e por esse fundi aqui a gente assina muito embaixo, porque eu tenho certeza que quem vem se apaixona, não é? Todo mundo diz isso, não é, Cláudio? E os clientes do Biergarten, eles ficam esperando pela abertura do fundi, não é? A gente só ouve eles perguntarem pro Cláudio, quando é que começa o fundi? É uma coisa que não tem o ano todo, né? Claro. São 3 meses, né? Ele vai ter que criar agora alguma coisa pro verão. Não. Não é? No verão, não? No verão tem os filés no Biergarten e o Teixeira Mendes. Pois é, então fica aqui o nosso convite para vir aqui sentir um pouquinho daquele clima que as pessoas vão até Gramado para poder sentir. Não precisa gastar gasolina, não é, Cláudio? Porque tem o melhor fundi aqui em Porto Alegre, no Biergarten, a uma quadra, meia quadra da Praça Japão, bem próximo, não é? Qual é a rua aqui, Cláudio? Alameda Major Francisco Barcelos, número 50. Quem vem pela Nilo Peçanha entra ali na Caoa, na Hyundai, não é? Isso. Ou então pode vir aqui por dentro da Praça Japão, sempre tem lugar para estacionar, é muito fácil de estacionar. O lugar é um charme, é super aconchegante, o atendimento é maravilhoso e principalmente o fundi, gente.
Olha, a gente sai daqui já querendo mais, não é, Cláudio? Bom. Então, ó, todo mundo super convidado. Fundi é aqui no Biergarten. Chegamos aqui na Estofaria Venturini, a Estofaria Venturini, que é a preferida dos arquitetos, dos antiquários, dos decoradores e minha. Porque faz um trabalho incrível, principalmente em capitonê e no couro, não é, Joyce? Isso. Nós estamos aqui, ó, em duas vergères. Não é? É. E é um grande, o grande forte de vocês são as vergères e os chesterfields. São. E tem que ter muito talento, não é? Pra fazer eles perfeitos, não é? Tem. Joyce? Tem que chegar sempre trabalhando mais e mais até tu chegar na teu pessoa que é bem certo, né? Pois é, gente. Isso significa o seguinte: que a Estofaria Venturini pode fazer a sua vergère ou o seu chesterfield sob medida. Exatamente do tamanho que você quer. Então ela vai ter a mesma aparência, mas ela vai ter a medida exata para o seu tamanho, para o seu conforto, seja para um consultório ou para você usar em casa, para ver televisão. Eles fazem desde a basezinha, assim como a gente mostrou aquele nosso estofado do estúdio, que foi feito desde o início a partir de um projeto. E a Estofaria Venturini faz. Você nem precisa ter um projetista, porque vocês mesmo elaboram tudo, não é, Joyce? Isso mesmo. A gente já tem todo o projeto dela já montado, né? Desde da parte dos pés dela, da altura do pé, porque às vezes o que, que acontece? Dependendo da altura do cliente, ele que pede que o pé seja mais alto. Claro. Entendeu? E outra coisa, às vezes a pessoa quer que essa base do assento seja um pouquinho menor. Ou seja, na largura, ou na profundidade, ou o total dela, sendo o total dos lados de fora do braço, um pouquinho mais largo, claro. Ou talvez um pouquinho menor. Ou então que ela se encaixe numa escrivaninha, isso, não é? Então são todos esses detalhes que fazem com que o trabalho da Estofaria Venturini tem esse diferencial tão grande. A Estofaria Venturini, é claro, que além das vergères, dos chesterfield, ela tem puffs, tem estofados, forra toda a vida nova para o seu estofado, que às vezes está lá no cantinho, ou para o seu móvel também, que precisa ser restaurado. E fora isso, a Estofaria Venturini também tem antiquário. Também. Não, a Estofaria Venturini é o máximo, né, Joyce? A Estofaria Venturini é o máximo e, além disso, gente, a Estofaria Venturini compra e entrega no prazo, que é muito difícil hoje em dia, não é? Joyce, vocês vão até a casa do cliente, caso ele queira, não é? Isso. Ou ele pode vir aqui na Estofaria Venturini, na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. É isso? Isso. Ou qualquer coisa tu vai, não é, Joyce? Ou qualquer coisa eu vou. Aproveita e dá de Dia das Mães para sua mãe uma vergera maravilhosa, porque tem muita vergera pronta entrega. Tem, sim. Uma marca nasce e cresce através da inspiração e força do seu criador. Inspiração que é capaz de superar todos os obstáculos ao longo do caminho. Inspiração que dá vida a uma empresa. Inspiração que motiva o crescimento de todos. A Bartz Móveis Planejados foi concebida a partir dessa inspiração. Em 1985, na cidade de Camaquã, Rio Grande do Sul, é inaugurado o Hotel Bartz, que futuramente seria a razão da existência da Bartz Móveis. Durante os próximos anos, o investimento se mostrou certeiro. A procura por hospedagem era grande e, rapidamente, o hotel foi ganhando respeito e credibilidade no mercado. Chegou a hora de crescer. A necessidade de ampliação do hotel deveria acontecer. Porém,
Não existiam fornecedores de móveis de qualidade e que cumprissem prazos para atender a demanda de novos quartos. Por meio do espírito empreendedor do seu gestor, se investiu na construção de uma fábrica de móveis que atendesse o hotel e os pedidos dos moradores, gerando uma nova fonte de receita. Assim, em 1996, nascia a Marcenaria Bartz. Após 10 anos de muito trabalho, a recompensa veio. O ano de 2006 representou um marco na história da empresa. A marcenaria, que estava localizada inicialmente em um pequeno galpão, atrás do hotel, foi transferida para um novo local. Em um primeiro momento, com 150 metros quadrados e sob um novo nome, Bartz Móveis. Hoje, a fábrica possui um espaço 8 vezes maior que o inicial, contando com 1.200 metros quadrados. Logo em seguida, em 2009, com o aumento da demanda na fábrica de móveis planejados, foi necessário abrir a primeira loja Bartz, com o objetivo de apresentar o seu showroom e receber os clientes em um espaço confortável. Em 2011, para a empresa continuar prosperando, era necessária uma mudança estratégica nos negócios. Neste momento, foi tomada uma decisão. A Bartz Móveis ampliou sua rede de lojas pelo país por meio da parceria com lojistas exclusivos. Hoje, todos os brasileiros que desejam móveis de qualidade confeccionados com alto padrão podem contar com a Bartz Móveis Planejados. Depois de 22 anos de atuação, a fábrica Bartz, situada na cidade de Camaquã, Rio Grande do Sul, conta com equipamentos de última geração vindos da Itália, que garantem a qualidade dos móveis. 2 linhas de produção independentes, para evitar o atraso na produção. Os produtos são embalados contendo a informação de onde ele irá no projeto, evitando assim os erros e agilizando o processo de montagem. Todos os móveis que saem da fábrica passam por uma conferência técnica para evitar que cheguem errado ao seu destino. Caminhões próprios transportam os móveis Bartz para todo o Brasil. Nossa parceria com a Bartz começou há 5 anos, exatamente agora está fazendo em janeiro 5 anos. E a nossa escolha foi uma escolha muito acertada. E foi a melhor escolha que a gente fez, onde a gente conheceu o seu Leomar, o Fabrício e toda a família Bartz. Num exato período de recesso, a gente conheceu a indústria em janeiro de 2013. E conversamos, em uma conversa de 15 dias, nós já saímos com uma proposta e o contrato fechado para abrir a loja de 6 meses. E graças a Deus, até a metade do ano, completaremos 5 anos já de loja. A Marta falou a respeito da acessibilidade, a gente conseguir expor nossas ideias e eles absorverem também muitas delas, né? Isso facilita bastante e a gente é bem satisfeito com a marca. Nós procuramos a Bartz Móveis porque nós tínhamos como, desde o início, quando construímos nossa casa, buscamos procurar os melhores materiais. Até então, no início, fazer aos poucos esses móveis, e nós procuramos uma empresa que trouxesse credibilidade, e nós encontramos na Bartz Móveis todos os benefícios que a gente procurava em questão de móveis, que seria a durabilidade, a qualidade dos produtos e o bom atendimento, logicamente, e as condições que nos permitisse fazer boa parte dos móveis logo no início. Encontramos isso na Bartz. Todo esse cuidado para os móveis chegarem no prazo e em perfeitas condições em todas as nossas lojas espalhadas por todo o país. Agora, em 2018, um novo marco na história da Bartz Móveis está para ser contado. O projeto da nova fábrica começou a sair do papel. Serão 2.160 metros quadrados que serão utilizados para a duplicação da produção. A
fábrica Bartz Móveis Planejados conta com uma estrutura completa e de qualidade. Porém, o que faz essa marca diferente é a inspiração que envolve todos os funcionários. A inspiração para trabalhar com alegria, entusiasmo e dedicação para os móveis fabricados pela Bartz fazerem parte da história dos clientes. Hoje eu tenho uma dica super bacana para você que tem o seu animalzinho de estimação. E essa dica vem direto, é claro, da Casa Máxima. A Casa Máxima que está sempre presente quando se fala em vestir a nossa casa. Gente, olhem o que são esses tapetes aqui, que são super fofinhos. E eles são ideais para os nossos animaizinhos. Eles podem vir em vários tamanhos, eles podem vir em formato de pelego. E vocês não têm noção, eu já testei em casa com os meus. Eles são maravilhosos, além de fofinhos, os cachorros e os gatinhos respeitam o tapete. Ele pode ser lavado, ele é todo feito em poliéster, pode ser lavado e o preço é muito bacana. Então, para você que tem o seu cachorrinho, o seu gatinho em casa, isso aqui, ó, é o ideal. Coloca na máquina, lavou, tá novinho. A Casa Máxima tem exclusividade desses tapetes aqui na Benjamin Constant e na Venceslau Escobar. Talking in my sleep at night, making myself